Bom, agora eu vou mostrar para vocês o meu terceiro motor Stirling. É um motor que possui uma bomba d'água mecânica. Essa bomba aqui, ela tá aqui dentro. Eu tentei colocar uma bomba a vácuo, mas o motor perdeu muito rendimento. Então eu parti para uma bomba mecânica de impacto. Ela se movimenta para cima e para baixo. E esse movimento faz a água girar por dentro do motor. Então vamos fazer funcionar aqui para ver como é que funciona. Como é que passa lá. Ele funciona muito bem. Ele possui 4 LEDs. Eu já testei com 5, mas funciona muito bem. O motor não perde potência com esse tipo de bomba. A bomba está aqui. Vou mostrar aqui dentro para vocês. É uma bomba de impacto. Não sei se vai dar para ver, mas onde está? Ela fica movimentando para cima e para baixo. E com esse movimento faz a água circular para dentro do motor. Eu vou tirar a mangueira aqui para ver se ela funciona muito bem. Vamos ver. Aqui está a mangueira. Veja bem, a água funciona, a bomba funciona, a água se movimenta, refrigerando o motor sem que perca a potência do motor. Aqui está uma luzinha de LED e aqui está as outras três unidades. Esse é um motorzinho para ser usado em dias que falta luz, como um pequeno gerador. Então tá aí o motor funcionando perfeitamente. Veja só. Motor gerador. O pistão de força é com uma membrana de luva, aquelas luvas amarelas que se usam para limpeza basicamente. Aqui está o forninho aéreo. Eu tenho dois roteiros. Funciona muito bem.